Oi, meus amores, eu sou Marimela e tá começando mais um vídeo aqui no canal. Minha gente, hoje eu vou gravar um pouco do Arrume-se Comigo, né? Olha a Maia aqui na frente. Eita, senta aqui com a mamãe, senta, pra conversar com a mamãe. Hoje eu vou gravar um vídeo, né? Um Arrume-se Comigo. Eu coloquei lá uma enquete no meu Instagram e vocês votaram que queriam um Arrume-se Comigo pra última fogueira, minha gente. A última fogueira do ano, do mês. E é isso. Tá bom? Ainda é cedo. Eu quero fazer tipo um penteado aqui em cima, sabe? Que eu vi no Instagram, com liguinha e tudo mais. Fica bem bonitinho, minha gente. Fica bem fofinho. Então eu quero fazer, vou fazer uma maquiagem, né? Eu tô cheia de espinha, cara. Minha ovulação me deixa cheia de espinha, mas é isso, minha gente. Vida de mulher como é, né? É difícil, bichinho. Hormônios mais hormônios. Mas eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Já deixa o teu like, você que é inscrito. E você que não é inscrito, se inscreve no canal pra fortalecer a gente. E comenta aqui embaixo o que você achou do vídeo. E me dá dicas de vídeo, minha gente. Eu tô sumida do YouTube, mas eu tô interagindo bastante lá no meu Instagram. Então, pra você que não me segue no meu Instagram, vai lá me seguir. Vou estar deixando aqui na tela o meu arroba passando. E é isso. Vamos embora pro vídeo. Mas antes de ir pro vídeo, né, minha gente? Meu Deus, levanta. Caiu sentada. Olha, mamãe, tu dá tchau. Maia. Ela não quer. Depois ela aparece. Minha gente, antes de ir pro vídeo, eu não vou começar o vídeo agora, né? Depois eu apareço aqui me arrumando e tudo mais, falando pra vocês o que eu vou usar, o que eu não vou usar, mostrando o meu look. E deixa eu falar uma coisa pra vocês. Hoje eu vou pra casa dos meus compadres, né? Tá tudo certinho da gente ir. Da gente ir pra casa dos meus compadres. Vou passar a última fogueira lá. E qualquer coisa eu gravo pra vocês alguma coisa lá. Se não, eu vou ter que finalizar o vídeo quando eu terminar de me arrumar. E é isso. Qualquer coisa eu mostro mais alguma coisa lá pra vocês. Minha gente, como vocês podem ver, eu vou dar uma retocada no meu cabelo porque tem algumas partes que tá marcada. Aí eu vou começar passando a escova, sabe? Não tem nem necessidade, como vocês podem ver. Meu cabelo tá liso, mas eu vou passar a escova mesmo assim, só pra mais ajeitar as pontas. Então, é isso, minha gente. Vamos embora, né? Ajeitar esse cabelo, fazer esse belo de penteado que deu um trabalho que vocês nem imaginam. Pronto, minha gente, retoquei a escova do meu cabelo, ó o brilho, ó. Retoquei, né, porque tava um pouco amassado e tudo mais. Minha gente, eu já testei 2 penteados, não prestou, não gostei. Agora eu vou fazer outro, né, e eu vou mostrar pra vocês. Os outros que eu tinha feito, eu tinha até gravado, mas aí eu não vou botar no vídeo, tá, minha gente? Aí eu vou separar a minha franja, ó. Deixa eu pegar um pente, que aí fica melhor pra me separar. Separei a franja. Que a franja ela tem que ficar solta. Pra quem quiser fazer o penteado e que não tem franja, não tem problema, tá? Eu tô separando porque como eu tenho, tem que separar. Oi, mulher, o que é? Mas ali brincando com as coisas. Aí, minha gente, eu vou pegar um pedacinho aqui, assim, ó, do cabelo. Deixa eu fazer bem direitinho. Aí esse pedacinho aqui eu vou pegar uma liguinha e vou amarrar.
Aí amarrei. Mas aí eu vou ajeitar esse último de baixo, porque não prestou não. É tão bom botar a liguinha no cabelo, mas pra tirar, só a misericórdia. Ó pra isso. Meu pai. Tem que ver que eu puxo a pontinha e toro com a tesoura. Tem que ver que até cabelo vem. Só assim, pra ver se essa abençoada sai. Olha pra isso, minha gente, o nó. Olha. Deixa eu passar a minha escova pra tirar o nó. A liguinha ainda tá enrolada no cabelo. O cabelo tá parecendo cabelo de boneca. Assusta. Que o loiro ainda tem, né? Tô morrendo de calor, misericórdia. Ô mãe, mas derrubou as liguinhas tudinho no chão. Meu pai do céu, minha gente. Pior coisa é você se arrumar com o menino, viu? Misericórdia. Deixa eu terminar, minha gente, esse ladinho. E fazer tipo isso. Era pra eu ter feito isso quando eu fosse amarrando, né? Acho que seria melhor. Deixa eu puxar o cabelo agora assim. É, minha gente. Só não tô gostando muito desse aqui de baixo. Mas, ó. Tá bonitinho, vai. Quando colocar eles assim, tipo, pra frente, fazer aquela foto bem, tipo, chiquezinha, aí vai ficar bem legal, né? Eu espero. Era pra ter colocado a liguinha tudo preta, eu acho. Mas derrubar a liguinha tudinho no chão, minha gente, se vocês verem. Acho que eu só vou amarrar mais esse, tá bom? O cabelo tá muito grande, pra fazer penteado tá muito trabalho. É, vamos fazer penteado aí em cabelo pequeno. Eu imitava tanta coisa no meu cabelo quando ele era pequeno. É, minha gente, tá bom. Fiz 1, 2, 3, 4. 4 espacinhos. Deixa eu só subir mais essa liguinha. E forfá-lo de novo. Deixa eu só separar essa mecha. Bandido tava na cachorra, estava dormindo. É, minha gente, vai ficar assim. Ó, ficou bonitinho, vai.
fazer o outro lado. Aqui. Minha gente, o cabelo, ó, é isso aí, tá? Que vocês estão vendo, né? Não ficou perfeito, mas a gente nunca acerta as coisas sempre de primeira, é raro, né? Então, ó, ficou assim. Quando for tirar as fotinhas, ó, vai ficar bem bonitinho. Entenderam? Ó, minha gente, como ficou bonitinho. Eu queria fazer uns cachos nas pontas, mas aí eu não tenho como, né? Porque eu tô sem chapinha, sem babyliss. Então vai ficar assim mesmo. Na frieza do sereno ele vai ondular as pontas. Então vai ficar mais bonita ainda nas fotos. Agora eu vou ver que horas são. Já escureceu. Pra ver agora o que eu vou fazer. Aí o que eu vou fazer eu mostro aqui pra vocês, tá? Talvez eu comece já na minha maquiagem. Ou talvez ainda não. Minha gente, dei pausa aqui, né, no vídeo, fui comer, coloquei o cabelo aqui pra trás, ó, prendi, mas ele vai ficar solto. Eu vou dar um banho em Maia agora e eu vou mostrar o lookzinho de Maia aqui pra vocês também. Ó, minha gente, o look de Maia, eu vou colocar essa calça comprida nela, essa calça jeans, esse casaquinho, ó, tem um desenho do koala e vou colocar esses dois. Tipo, não vai muito combinar, mas... Para o penteado que eu quero fazer, eu preciso de pazinho. E o único pazinho que ela tem é esse aqui. Aí eu vou botar esse. Aí tá as coisinhas dela aqui. Pomada, creme de pentear, perfuminho, fralda, a botinha dela, a meinha pra ela botar com a bota, pra botar com a botinha nela. E as liguinhas e o pentinho, minha gente. Agora eu vou cuidar em dar um banho nela, porque já são 7 horas da noite. Minha gente, olha como ela tá linda. Olha como ela tá linda. Olha pra cá, mamãe. Vem cá, vem. Olha. Eita. Tá linda. Ó, minha gente, o penteadozinho dela. Que não dá nem tanto pra ver. Mas eu ia fazer tipo o meu assim. Mas é isso. Não ficou tão certinho, né? Porque essa menina não para quieta. Mas já tá pronta. Agora é minha vez de ficar pronta. Aí, pessoal, agora eu vou tomar um banho, né? Deixa a Maia ali assistindo o cocô dela. Vou tomar um banho. Só não posso gravar pra vocês eu tomando banho, né? Mas eu vou tomar banho agora. Tô apanhando as coisas aqui, mas joga tudo no chão. Apanhar a xuxinha tudinho e dei a ela o que ela fez. Tudo de novo espalhado. Aí eu vou tomar um banho. Quando eu for maquiar, eu gravo pra vocês. Minha gente, já tomei meu banho. Maia aqui abusando, como sempre. Eu puxei mais aqui, ó. Ficou mais coisadinho, minha gente. Eu vou agora me maquiar. Botei todas as minhas maquiagens aqui, ó. E vou me maquiar. Eu estou sem buchinha, cara. Eu não sei o que é que eu vou fazer. Mas toma esse. Eu tenho que juntar tudo, né? Eu tenho esse pincel aqui que ele é de silicone. Eu vou ter que espalhar com ele mesmo. É o jeito. Aí... eu vou fazer tipo assim... Minha gente, é o segundo vídeo que eu gravo aqui pra vocês de um Arrume-se Comigo. Eu já gravei uma vez já. Aqui pra vocês. Tem um vídeo aí no canal, um Arrume-se Comigo, olha. Meu Deus. A vida do crente não é fácil. Aí, minha gente, eu vou espalhar com isso aqui mesmo. Porque é o que eu tenho. Depois eu dou um jeito de... deixar mais bem espalhado, sabe? Eu vou espalhando com o pincel. E depois eu vejo o que é que eu faço pra finalizar. Ó. Um Gasparzinho. Mas vai ficar assim não, tá, minha gente? Pelo amor de Deus. É porque pra gente ficar bonita, a gente primeiro fica... feia, ridícula. Eu dei um negocinho meu ali pra Maia. Eu vou fazer assim, ó. Com um pincel. Vou tipo, minha gente, passa ele circuladamente, sabe? Porque aí a base vai se espalhando mais. Como ele é de silicone, aí é bem bom pra passar aí.
Ele é bem, ó, flexível. Minha gente, espalhei toda a base, ó. Já dá aquela diferença, né? Menino do céu. Já dá aquela diferença. Minha espinha aqui. Vou agora fazer o desenho. Não, vou passar logo o corretivo. Que aí eu fico livre de passar aqui em cima da minha espinha pra ver se o negócio melhora. Aí eu tô passando com esse mesmo. Eu tenho que comprar, minha gente, minha buchinha. Minha gente, o vídeo agora vai estar mudo, né? Vocês só vão estar escutando eu falando. E eu tô só esperando o corretivo, como vocês podem ver. Ah, minha gente, minha maquiagem é da Avon, tá? Eu trabalho com a Avon, então a maioria é tudo do Avon. Esse corretivo é da MAC, ó, da Avon. A base também é do Avon. Essa Marte Real, que é cobertura total. Esse aqui, ó, é do Avon também. Tem pouca coisa aqui que não é do Avon. Agora a gente vai pra sobrancelha. Eu só não sei muito, minha gente, fazer olho. Aí eu não faço, eu gosto mais de pele, sabe? Uma pele pra mim bem feita, bichinha, é tudo. Eu puxei mais assim porque aí vocês ficam vendo pelo espelho. Porque tá bem difícil, né, de eu poder olhar bem pra câmera assim pra falar com vocês. Por conta que eu tô sem ângulo bom, sabe, de gravar. Agora eu vou ajeitar essa. Sobrancelha, ok. Agora eu vou pra parte... Eu vou pra parte do contorno, essas coisas. Essa aqui, minha gente, é Ruby Rose. Ó, Ruby Rose. Só lembrando que eu não sou maquiadora, né, minha gente? Eu sei fazer o básico. Entenderam? Eu sei, como eu disse pra vocês, eu gosto mais de preparar a pele. Aí eu sou mais pele do que fazer olho. Não sei fazer aqueles olhos marcantes. Tem vez que eu passo só uma sombrinha, mas aí nem tanto.
Eu vou deixar ela aqui porque eu vou precisar pra passar o brilhinho. E Maia aqui brincando. O bom é achar o quê? Meu pincel, porque eu dei pra Maia brincar. Eu vou ver se eu acho ali debaixo da cama. Minha gente, não achei o pincel de passar blanche e pó. Aí o que acontece? Eu vou passar com esse aqui que eu passo o brilhinho. Sabe que eu esqueci o nome, o iluminador. Eu vou passar com esse aqui mesmo. Faz aquela carinha de nojo. Deixa eu passar um pouquinho aqui. Pra ficar rosadinho. Eu amo quando eu passo aqui. Agora nós vai pra... Minha filha, é tanta coisa que se passa em uma cara que o negócio é meio crítico, sabe? Eu vou passar logo o iluminador. Mamãe cocô. Aqui, ó. Em cima do ossinho. Ai, minha gente, eu queria saber fazer aquela maquiagem bem. Tchau. Sabe, Lucas disse que eu pago maquiagem porque eu quero. Porque isso minha maquiagem fica bonita. Em mim. É porque eu gosto de pagar mesmo, minha gente. Aqui, ó, na pontinha do nariz. Só um pouquinho aqui no queixo, daquela espalhada. Um pouquinho aqui na testa. Ó. Aí a parte dessa paleta aqui, terminei. Deixa eu colocar assim, né, minha gente? Tava bem arrumadinho. Mas quando a gente vai maquiar, bagunça tudo. Vou passar agora um pozinho com esse aqui. Vou passar assim, ó, por cima. Esse pó também, ele é do Avon. E, gente, espero muito que vocês estejam gostando, tá, desse vídeo. Espero muito mesmo, de coração. Deixa um negócio estranho aqui, peraí. Que é tipo craquelar, mentira. Logo na testa. Deixa eu ver, minha gente. Misericórdia. Eu acho que hoje não é meu dia de maquiagem. Minha pele, minha gente, ela gosta de craquelar maquiagem. Maia, tira da boca, mamãe. Cocô, mamãe. Deixa eu ver o que mais a gente vai passar. Cocô, filha. Ai, meu Deus, meu pó. Ainda bem que só saiu a tampinha, ó. Avon, viu, filha? Patrocina a gente. Vou passar um pouquinho de sombra, minha gente. Essa aqui é da Mulheres Incrível, da Luisance. Faz tempo, viu, bichinha, que eu tenho isso aqui? Faz tempo. Não sei nem passar isso mais. Tanto tempo que eu nem uso. Deixa eu passar um tipo de coisinha assim. Nem que hora é essa? Eu acho que o Lucas vai chegar primeiro do que eu lá em... lá na casa dos meus compadres, minha gente, que eu tô me arrumando pra ir pra lá. Passar a última fogueira. Esse vídeo vai ficar tão grande. Mas é assim mesmo, né, minha gente? Deixa eu ver como é que eu tô. De longe. Passar um... Pronto, minha gente, o olho é isso. Não vou muito coisar o olho, não. Que é uma coisa que eu não sei fazer. Então eu não vou me amostrar aqui e dizer que eu sei. Deixa eu passar o rímel. Não pode faltar. Que um rímel é tudo. Tem que ver que eu só passo o rímel em mim. Pó, sobrancelha. Coloco um batonzinho. Já dá toda a diferença na mulher.
Mulher com maquiagem é tudo. Minha gente, vocês de fundo aí escutando a galinha demais. Não sei se vocês estão ouvindo. É o dia todo em que Jesus dá aquela televisão ligada. Ai, a gente treme quando é aqui embaixo. Pronto, minha gente, o olho foi, ó, bem bonequinho, né? Como vocês estão vendo aí. Ó, bem bonequinho, minha gente. Tô me achando. Agora eu vou passar batom. Deixa eu só pegar o algodão aqui pra poder tirar o excesso do coisa da boca. Aí, minha gente, peguei, ó, algodão. Vou só um pouquinho aqui de demaquilante. Pra poder tirar maquiagem da boca, né? Manchou um pouco aqui. Mas dá pra ajeitar. Ai, comi algodão. E, gente, vou passar um batom vermelho, isso mesmo. É um batom vermelho, viu? Deixa eu diminuir mais, né? Deixa eu fazer assim. Daqui a pouco eu tiro os borrados. Deixa eu tirar só os borrados agora. Coisa que eu não gosto, né? Menina, se eu era feia, nem lembro. Minha gente. Ai, que gato. Trava na pose. Minha gente, ficou muito bonito, cara. Vou só ajeitar esse cabelo, né? Porque o bom é que, tipo, o ruim, né? O bom não, o ruim é que, tipo, eu não vou ter nem como mais ajeitar esse cabelo, minha gente. Mas vai ficar assim mesmo. Aqui, ó, já baguncei tudo. Mas, maquiagem finalizada, minha gente. De maquiagem foi isso, né? Espero que vocês tenham gostado um pouquinho da minha loucura se maquiando. Vou passar uma bruma agora, essa tem brilho. Eu não gosto de passar isso, mas é o jeito. Minha gente, agora eu vou trocar de roupa. Vou finalizar a parte do meu corpo e já mostro pra mostrar a vocês o meu look. Minha gente, vocês estão preparados para que vocês vão ver? Ó, blusa de brilhinho, né? Como vocês podem ver, de manga longa, de tule. E deixa eu afastar. E aí, minha gente, ó. Aprovadíssima. Que a mãe tá on, viu? Ó, pra isso. De longe aí pra vocês verem. Ó. Minha gente, bota de cano longo. A calça Prada. Ó. Diz aí se eu não arrasei. E, minha gente, foi isso o vídeo. Arrume-se comigo. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Então, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, que não é inscrito, tá bom? E é isso, minha gente. Vou agora curtir minha noite, né? Do São Pedro. Última fogueira com meus compadres. E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente!